amigo jamais abandona o outro, não é mesmo, Geralt de Rivia? Um brinde ao meu amigo bruxo. Senhoras e senhores, vocês são um público maravilhoso. Lembrem-se de jogar uma moeda aqui. Se ele voltar, não vou mais aceitar. As lembranças, enfim. Uma amiga jamais abandonou. Muito obrigada, Chiron. Palmas prestadas.